Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui jogando um jogo bem legal chamado Slime. Antes de começar, em que ano você nasceu? Galerinha, eu não quero que ninguém saiba. Isso daqui é um segredo meu. Então, se vocês quiserem saber, vai estar na descrição. Não. Eu vou pensar bem, tá? Vou te falar, já volto. Pronto, galerinha, já configurei. Ele tá mandando mexer na slime. Será que vai ser bom? Ó, textura muito boa aí, galerinha. Brincadeira, galera. Brincadeira não. A textura é muito boa. É bem relaxante. Olha, eu vou criar meu próprio slime. Eu vou criar um slime de clack. Aquele slime, quando a gente coloca o dedo, ele faz clack. Olha, pronto. Virou slime. A cor vai ser turquesa. Azul turquesa. Eu gosto muito dessa cor, uma cor muito bonito. Muito bonita. Olha. Pronto. Eu vou colocar de frutinha. Clique em OK para continuar. Olha, seu slime está pronto, feito. Eu vou querer a bolha de sabão. Mas não do Lucas Neto, né? Eu não gosto muito do Lucas Neto. Quero também. Que o que? Painel, hein? Vou usar, não quero não. Quero... E só. Fechar. Clique para adicionar o nome do seu slime. O nome vai ser... Joab e galerinha. Joab e galerinha. Enviar um novo presente, será? Galera, eu vou enviar um presente aqui para uma pessoa. A cor da caixa vai ser azul turquesa. Eles vão perceber qual vai ser a cor do slime. Vai ser um laranja, um amarelo. A fita vai ser... Ou não. A fita vai ser azul. Avançar. Enviei esse presente. Vixe. Poxa, meu. Olha a cor, como vocês lembram, vai ser amarelo. A fita azul. Pra que eu vou enviar esse presente? Olha. Pronto. No presente recebido, abri. Olha. Eu ganhei um novo presente. Olha. Galera, eu não ligo pra essa zoada não, tá? É uma zoada normal aqui. Então, 2 jobs, galerinha. Olha, esse é o nosso slime. Slime crack. Pera aí, olha. Olha. Moedas grátis. Ó, o nome já, galerinha. Olha, é muito bom de ficar tocando. Ainda mais quando a gente tá, ó. Eu tô usando os 3 dedos, como você pode ver.
Como vocês podem ver... O que é isso daqui? Anúncio, eu vou deixar vocês ver. Eu vou deixar vocês ver. Eu vou deixar vocês ver. Galera, não liga pra zoada não, viu? É uma zoada normal. Tá? 5. Não, burro. Ele é burro. Olha, galerinha, como eu sou melhor do que ele. Leva tudo, como eu sou burro. Upgrade. Oh, não. Tô na minha própria mão. Olha, eu não dei nada pra ninguém. Olha quanto eu vou ganhar. 12 vezes. Olha, eu não peguei nada. Mas eu ganhei dinheiro pelo menos, né? Pronto. Tem como ver aqui, ó. Deixa eu ver esse daqui. Nossa, é bem líquido. Olha. Eu vou vir aqui nos gamers. Olha, eu vou vir aqui, ó. Tem um jogo bem legal pra gente. Em algum lugar por aqui, ó. Olha, tem aqui. Ixi, cadê? Aqui, acho que esse daqui, né? É, esse daqui. Nível 1, vamos fazer esse slime. Olha. Ok, eu preciso de corante vermelho. Clique ok para continuar. Olha, quem não sabe fazer esse slime... Olha, quem não sabe fazer um slime desse? Continuar. Nível 2, vamos fazer esse slime. Não precisa também dar instrução não, viu? Purple, morango. Pronto. Eu não vou continuar não, que eu tenho outras coisas pra fazer. Tchau, tchauzinho, tchauzinho. Oxi. Tchauzinho. Não quero fazer slime nenhum, não. Não quero fazer esse slime. Como é que eu saio? Pera aí. Voltei, galerinha. Olha. E já um presente com. Olha. Eu vou fazer um... Eu vou fazer um slime. Eu esqueci daqui. Eu não sei a tradução, né? Porque eu não falo essa língua. Mas pelo visto um slime muito bom. Coloquei vermelho mesmo. Mas pode ficar bom, né? Vermelho. Pronto. O vermelho combina com coraçõezinhos. Coração. Vermelho combina com rosa. Tudo invisível por aqui. Olha, combina mais. Vou fazer uma mistura dessa cor com essa. Olha, feito. Robux. Olha. Como ganhar Robux. Olha, eu não... Galera, eu não penso que é assim, não, porque eu já provei, eu acho
Que é só game. Só jogos. E você ganha aí, tem que fazer o saldo. Fazer um monte de coisa que nem a tradução eu sei. Ah, esse slime aqui é o Fluff. Ah, não. Não é Fluff, não. Isso daqui é mais líquido. Olha. O nome vai ser... Joam. B. E... Galerinha. E galerinha 2. Galerinha 2. Pronto. Job galerinha 2. Ixi. Não, eu não gosto desses jogos. Exclui não. Galerinha. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou mandar um presente para minha mãe. Será que minha mãe vai gostar? Olha. Eu vou mandar o slime milk. Eu vou adicionar cola branca. Vou colocar um pouco de água. Vou adicionar a loção. Adicionar ativador. Agora eu vou misturar. Olha. A cor vai ser pink. Violeta. Olha, agora eu vou misturar. Mistura bem. Vou colocar de flor rosa. Pronto. Galerinha, eu vou mandar esse daqui pra minha mãe, galerinha. Minha mãe não gosta de unicórnio, mas eu vou colocar frutinha também. Pronto, feito. Eu vou dar um nome e vou dar pra ela. Eu não vou dar pra ela na vida real. Olha, vai ser assim, ó. O nome vai ser para mamãe. Ok. Presente. Olha, a caixa do presente vai ser essa. A cor do laço vai ser essa. E pronto. Eu não quero que vocês vejam meu WhatsApp, então já volto. Galerinha, pronto, eu já vou. Eu já estou aqui. Olha, minha mãe já está indo ver. Ela ainda não está indo ver porque ela está resolvendo o negócio. Só que ela vai ver aí, ó. Ó, mãe, por que a senhora não foi ver? Peraí. Minha mãe está indo ver. Por enquanto eu vou pegar meu balde. Aqui é o quê? Clique pra senhora ver. Se for pra ir jogar, nem vem. Não, você não vai jogar não. Olha. Você não vai jogar não. A senhora tem que jogar pra senhora ver. Ah, gente, não vai dar pra fazer o negócio com minha mãe. Eu achei que já tinha um negócio. Mas, né? Posso fazer nada. Já, galerinha. Isso. Galerinha, por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijão do Joab e tchau.